Ele pegou as duas. Ah, não, velho. Ô, prefeito, queria falar uma coisa com o senhor aí. E a vigilância sanitária aqui, que o pessoal faz atendimento ali, ó, todo doente, mano. E o que que tá acontecendo nisso, velho? Pô, cara, você acha que eu me importo com isso? Você acha realmente que eu tô me importando com isso? Eu tenho coisas mais sérias pra lidar agora, foda. É, mas você tem certeza que você não vai se importar com isso? Porque, aparentemente, tu tá com a mesma doença que todo mundo, né? Aparentemente aí, velho, tem umas bolhas estranhas ali no teu rosto. Ah, mas eu já conversei com as pessoas certas e eu acho que eu vou... Bom, eu já tenho remédio, então pra mim tanto faz, tanto fez. Valeu, garçom. Falou, mano. Alô, boa noite. Ô, me serve uma piguinha aí, garçom. Me dá uma piguinha aí. Na moral. Então essa aqui, ó. Então essa aqui. Essa aqui é boa. Opa, essa daqui é da boa. Essa daqui tem meio sangue, velho. Deixa eu ver. Tá, porra! Essa daí é minha boa. Essa daí é... Eita. Não, peraí. Ah, não, velho. Foca cachaceiro. Foca cachaceira tem isso. Foca bebe. Foca bebe. Foca também bebe. Né, véi? Salve, salve, galera. Aqui é o Rosa e bem-vindos a mais um vídeo da nossa série TopCraft. A série mais top do YouTube. Bora jogar? Bom, galera, eu tô aqui hoje começando esse vídeo com essa roupinha maluca aqui de... Freeboy, eu acho que é isso. Não sei. A roupa de jovem influencer da internet. Aí, ó, que bonitinho. E aqui eu tô aqui na frente desse carrinho de doces, cara, que fizeram aqui, mano, muito do bonitinho. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Que carrinho mais bonitinho, olha isso. Legal e bonito. Cadê? Tem algodão doce aí? Bolos gostosos, um ticket, um bolinho. Olha que gostoso, um cake. Olha ali, da hora mesmo, galera. Então, o que acontece é o seguinte, ó. A gente já tem o carrinho de dogão, certo? Temos aqui também... A Top Way, que vende comida vegana. E temos aqui um carrinho de doce. E aqui tem mais espaço, cara. Então, o que que acontece? A gente vai fazer pra cá... Na verdade, eu vou falar com o LG pra ver se eu compro um pedacinho desse terreno pra cá. Ou um espaço lá pro fundo também, ó. Pro fundo também tem área de alimentação lá. Vou falar pro LG vender uma área pra nós lá no fundão. Então, ó... Queria negociar com você o seguinte, cara. Eu quero montar um quiosquezinho do Mo aqui... Certo? Pra vender umas bebidas, nada alcoólico. Vai vender mel, água mineral, só isso. Tá, beleza. Certo? E lanche natural também. Sem esse lanche aí que dá catapora, essa porcaria. Apesar que eu tô comendo ele, é viciante isso aqui. É isso que eu tô vendo, você tá falando aí da catapora e tá comendo ele. Ó, toma, vou te ajudar. Ah, obrigado. Deixa eu jogar isso aqui fora. Pelo amor de Deus. Aí, agora jogou sim. No mar, velho. Toma mais então, velho. Tomara que os bichos não comam essa desgraça aí. Vai contaminar o golfinho ali, ó. Pessoal, peixe lá, peixe com catapora, pelo amor do céu. Ah, os golfinhos. Bom, tem um lugar bom aí pra nós? Ó, eu vou fazer uma marcação aqui. E aí. Pode ser por aqui, eu só quero ver direitinho onde... Pode escolher o lugar que você quiser, tá? Tá bom. O tamanho desse furgãozinho é mais ou menos o tamanho que você precisa? Isso, tá bom, tá ótimo. Tá bom. Eu marco e aí eu te aviso pra você vir dar uma olhada. Tá bom, beleza, Elco. Valeu, cara. Nada. Deixa eu voltar lá pro meu serviço. Parou. Fazer um servicinho aqui que o nosso querido prefeito já autorizou, que é colocar postes nessas ruas, cara. Olha como isso aqui tá escuro, gente. Isso aqui tá um perigo de noite. O pessoal vem pra cá, traz redstone pra cá, fica fumando redstone aqui atrás, aqui, ó, embaixo do viaduto. Tá difícil aqui, galera. Eu já falei com o prefeito Apu e ele autorizou a gente a fazer, é só seguir o padrão, tá ligado? Então a gente vai atrás desses blocos aqui, vai seguir o padrão e vai iluminar todas essas ruas aqui. Vou aproveitar e iluminar aqui também, antes que alguém roube o carro do LG, né, mano? E ali também, mas ali eu acho que não. Ali não, aqui na verdade não, porque aqui eu acho que o LG vai fazer alguma coisa. Eu vou fazer só lá, só aquela rua de lá. Só. Vamos lá, vamos pra casa pegar esses materiais, já fazer essa iluminação. Que hoje a gente ainda tem que fazer uma sala secreta. Uma sala secreta pro prefeito fazer as reuniões dele lá no nosso bar.
Pronto, galera. GG. Nossas ruas alumiadas, certo? Olha que belezinha. Olha que belezinha, mano. Pagou tudo, tudo bonitinho, tudo no padrãozinho ninja. Olha que coisa bonita esses postes. Mas eu acho que tem um exagerado aqui, né? Poste pra cacete, meu irmão. Bom, mas tá bom, tá bom, tá bom. Vamos descer agora aqui, galera, porque é o seguinte. Eu tô percebendo que tem muito mafioso vindo. Olha que legal aqui, ó. Ó, presente do Elcor, mano. Deixa eu ver que música que ele colocou pra nós. Chega disso, meu. Não aguento mais. Ave Maria. Olha lá. Coloque a sua música aqui. Jukebox Nerd House. Valeu, Elcor. Muito obrigado pelo presentinho. Mas vamos meter a marrachedada. Galera, a gente vai levar esse presente do Elcor lá pra sala secreta, tá? Eu gostei muito, Elcor. Muito obrigado. Mas a gente vai levar pra sala secreta. Porque aqui é só o barzinho de disfarce, tá ligado? Aqui é um disfarce. O lance é abrigar as reuniões, poderoso chefinho. Ah, poderoso chefinho. Bom, qual que é a ideia, galera? A gente tem uma passagem secreta, mano. Então eu vou descer aqui, apesar que não era pra descer agora, House. Aqui é o seguinte, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai fazer uma sala. Vamos abrir aqui, 1, 2, 3. Vamos fazer 9x9, galera. Uma salinha aqui, 9x9, que vai ser a sala de reuniões do chefinho, certo? O chefinho vai vir aqui, eu vejo que ele vem aqui muito no bar. Só que ele fica jogado ali com os clientes, eu não quero, tá ligado? Não quero tratar as reuniões sejam tratadas junto com os clientes, não pode misturar, velho. Então eu vou fazer uma sala secreta pro nosso querido chefinho. Que vocês, não sei se vocês já se ligaram quem é, mas vai ficar aqui. E a gente vai decorar ela, deixar ela toda bonitona, pra ele fazer as reuniões dele aqui, certo? Bora lá, galera, bora abrir aqui um espaço aqui pra começar a decorar essa sala aqui, fazer uma sala de reunião da hora. Beleza, galera, já resolvi nossos problemas. Já tenho todos os itens que a gente vai precisar. Tem vela, tem loom, tem cable display, cara, tudo. Vocês vão ver, a sala vai ficar muito bonita. Agora que a gente tem a opção de sentar nos meio blocos, nas escadas, vai ficar bem legal, galera. Outra coisa também que eu tenho que mostrar pra vocês, ó. Tô usando a Fateful, galera. Eu vi que vocês reclamaram muito das texturas no último vídeo. Então eu troquei, tirei a do F-Whip e coloquei a Fateful. Que a Fateful, o que ela faz, galera? Ela pega a textura do Minecraft e deixa em HD. Tá ligado? É apenas isso. Vamos lá, galera. Cheguei aqui. Aqui vai ser normal o baú do bar do Moes, né? A gente tá vendendo muito, galera. Agora em um pouco eu cheguei aqui, tinha 4 dimas, certo? A gente tá com muitos diamantes. Digam aí, galera, nos comentários, o que a gente pode fazer com esses diamantes. Eu quero comprar alguma coisa, cara. Eu quero comprar uma loja, quero fazer parceria com alguém, eu quero fazer alguma coisa. Quero gastar tudo esse diamante ou comprando uma loja de alguém ou fazendo, ou entrando como um parceiro. Então diga aí nos comentários o que a gente pode fazer, tá ligado? E vamos lá, galera. Ó, aqui embaixo aqui nós vamos montar nossa salinha. Tá com essa escadinha provisória. Já tá com o espaço aqui, todo aberto. Então partiu, galera, timelapse da sala secreta macabra de reunião secreta de reunião macabra do delegado, do prefeito, do bombeiro e do doutor e do médico e de todo mundo aí, mano. Certo? Vambora, galera, timelapse.
finalmente, galera, finalizamos a nossa sala secreta, mega super secreta, certo? E eu vou mostrar pra vocês agora o resultado, mas eu não vou mostrar ainda pro Apu, certo? Eu vou deixar ela secreta aqui e depois a gente vai fazer a surpresa pra mostrar pra ele quando for a hora, beleza? Então, galera, antes de mostrar pra vocês, já deixa o seu gostei e se inscreve no canal, galera. Metade das pessoas, 60% das pessoas que assistem nossos vídeos não são inscritos no canal. Então segue a gente aí, se inscreve e eu vou mostrar pra vocês agora essa sala, como é que tá, galera. Olha que da hora, olha que da hora, olha que da hora, olha que da hora. Eita, fala se não tá macabro esse negócio. Olha que da hora, galera. Agora a gente vai colocar mais umas cabeças aqui de afogado, ó. Porque, afinal, na verdade, eu acho que vocês não sabem ainda o porquê que tem afogado, porquê que tem tridente. Tem a ver com tridente, tem a ver com afogados. A nossa sociedade secreta. Lógico que tem a cabeça de outros. Beleza. Aqui, galera, tem uma passagem secreta aqui, ó. Passagem secreta aqui. Por que essa passagem secreta? Aqui fica o nosso balcão do Mo. E a gente vai fazer aí atrás um lugar pra abastecer as águas lá, tá ligado? Porque não tem lá. Lugar lá em cima lá, a gente vai fazer aí aquele lance da Sugar Box, mano. E aqui, galera, no meio, a gente vai pôr a cabeça do bode. Quer dizer, da lhama. Não consegui pegar a do bode, vai ser a da lhama, velho. Era pra ser a cabeça do bode, galera, mas não achou um bode, uma cabra, então vai da lhama mesmo. Diga aí, galera, o que vocês acharam? Posta aí nos comentários. A fumaça, galera, muita gente ficou na dúvida na live. A fumaça é pra dar a impressão daquelas salas undergrounds, né, mano? Que o pessoal vai pra fazer as reuniões super secretas e fica fumando charuto, tá ligado? Tinha cheio de fumaça no ar, assim. Se vocês forem ver em filme, tem muito disso, galera. Então essa é a ideia. Deixa eu sair daqui porque eu tô vendo que já vão entrar aqui, né, ó. Tem placa aí, hein, rapaz. Respeita a placa aí, não entra aqui não. Beleza, galera? Mas é isso. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. É um vídeo de sexta-feira 13 atrasado. A sala secreta macabra, super secreta de reuniões secretas macabras do prefeito. Certo? E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!